Joguei a Júnior, inscrito aqui do canal, sugiro a música do Sonic, então vou ensinar a música de abertura, uma música que você não encontra facilmente na internet. Eu fiz uma versão resumida, é claro, mais fácil para vocês tocarem. Olha só. Bem bacana, né? É logo do iníciozinho do Mega Drive, quando você liga o videogame. Então você vai tocar o seguinte, ó. Casa número 2. Quatro vezes, ok? Na corda número 2. Depois, 3 e 0. Seguida, volta para casa 2 quatro vezes. Mas vai tocar agora 0 e 4 na corda número 3. E para finalizar, 4, 3, 5, 4 e 5. E aí você fecha, certo? Uma música bem divertida de tocar. Se vocês gostaram, deixa o like, inscreva-se no canal e confira no Spotify. Agora, os covers, boa parte dos covers de sexta-feira, eu vou colocar no Spotify também para vocês ouvirem, tá certo? Fico por aqui, até a próxima.